Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Sextou, 24 de setembro de 2021. Começa agora o Câmara Notícia e a gente abre esta edição falando sobre a pesquisa de sondagem industrial do mês de setembro na região de Campinas, que apontou que os principais indicadores, produção, vendas, capacidade instalada, nível de emprego e inadimplência, mantém tendência de crescimento. Esses indicadores foram analisados pela Regional Campinas, do Centro das Indústrias do Estado de São Paulo. Acompanhe. Temos acompanhado nos últimos meses um crescimento sustentável, tanto da produção, das vendas, dos investimentos e, consequentemente, do número de vagas nas empresas. Os números de empregos gerados nos últimos meses têm sido bastante interessantes para a indústria na região de Campinas. Também vemos que o aumento das importações e exportações corroboram para que a atividade econômica tenha esse fortalecimento sustentado. Só que a crise hídrica vivida em todo o estado traz preocupação e possíveis impactos negativos. A crise hídrica deve ser levada a sério e todos nós precisamos economizar água e energia para que não tenhamos que ter um racionamento muito intenso. Não sabemos o que vai acontecer lá para frente, mas nós precisamos ter esse cuidado. As indústrias não podem parar e principalmente as atividades básicas. Olha só, o prefeito Dário Saad, que testou positivo para a Covid-19 no início da semana, foi internado nesta quinta-feira no Hospital Veracruz para a realização de exames. Ele sentiu cansaço ao longo do dia e por isso passou a noite no hospital. A gente segue atualizando o estado de saúde do prefeito, lembrando que no período de 15 dias, o vice-prefeito Vanderlei de Almeida assume a prefeitura de Campinas. Hora das notícias do Legislativo, do que acontece aqui na Câmara e do trabalho dos parlamentares. Foi publicado no Diário Oficial do Município a lei que obriga o Poder Executivo a divulgar as relações de médicos e coordenadores que realizam atendimento nas unidades de saúde da cidade. Agora é lei. A Lei 16.114 foi publicada no Diário Oficial de 23 de setembro e altera a legislação de 2016, obrigando a Prefeitura de Campinas a divulgar a relação dos médicos e coordenadores que realizam atendimento em todas as unidades e equipamentos públicos de saúde que estejam em funcionamento na cidade. A lei, de autoria do presidente da Câmara, o vereador Zé Carlos, determina que a divulgação no portal da Prefeitura de Campinas contenha os endereços das unidades e dos equipamentos públicos de saúde, o horário de atendimento e os nomes completos, a escala de plantão e as especialidades dos médicos e dos coordenadores que estão atendendo nessas unidades. As informações também devem estar em cada um desses locais. Há muito os munícipes nos solicita, porque normalmente eles vão nos postos de saúde ou então nos prontos-socorros e não encontra médico. E o médico tem que estar lá de plantão. Então nós fizemos esse projeto para que fique escrito nas recepções desses respectivos postos de saúde e também pronto-socorro, o médico que está ali atendendo naquele momento. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Todos os postos e pronto-socorro vai ter que estampar o nome dos médicos e dos coordenadores que estarão no plantão. O vereador Carmo Luiz é autor de um projeto de lei que institui uma política de transparência para que a população tenha conhecimento das obras inacabadas na cidade de Campinas. O vereador Carmo Luiz é autor de um projeto de lei protocolado na Câmara de Campinas que institui uma política de transparência com a publicação das obras inacabadas no município de Campinas. Esse projeto ele tem como propósito dar publicidade à administração pública, tendo em vista que todo o custo da administração pública é dinheiro do povo, pago por impostos, o recolhimento foi feito de alguma forma. E o que nós estamos pedindo aqui é uma publicidade, a fim de trazer transparência
a administração pública. É claro que eu acho que é uma busca social em um país atrasado como o nosso, onde as diferenças sociais são enormes, e nós queremos saber as obras que estão paradas. Caso seja aprovado, o projeto vai obrigar que a prefeitura informe à população, por exemplo, o mapa dos percentuais das obras paralisadas em cada bairro do município e ainda um gráfico ilustrando os principais motivos para a paralisação das obras. Essas informações deverão incluir também, segundo o projeto de lei, outros dados como o empreendimento em questão que se encontra parado, o tipo de obra e o órgão responsável. Essas informações completas e pormenorizadas, nós pedimos aqui no artigo 2º, devem ser disponibilizadas ao cidadão no endereço eletrônico do site da Prefeitura, sempre no site da Transparência e no Diário Oficial do município. É um projeto de lei que nós protocolamos aqui na casa, esperamos que ele passe pela Comissão de Legalidade, esperamos que, em passando pela Comissão de Legalidade, ele seja votado aqui na legalidade e no mérito nesta casa, e que, ao chegar na mão do prefeito, o prefeito sancione esse projeto para que nós possamos, na cidade de Campinas, que é uma cidade de vanguarda, nós somos uma cidade de vanguarda, Campinas tem uma administração maravilhosa, somos uma cidade que vem crescendo, mesmo em função da pandemia, temos demonstrado a nossa saúde nos vários aspectos da nossa cidade de crescimento. Sabemos que falta muitas coisas, e uma das dúvidas importantes da nossa sociedade são obras que ficaram paradas e que nós precisamos saber como elas devem ser retomadas, quando elas devem ser retomadas, quanto vai gastar. Nós precisamos dessas informações em nome da transparência da administração pública. Projeto de lei do vereador Fernando Mendes institui a prática de parkour como esporte no município de Campinas. O projeto de lei ordinária de número 266 de 2021 institui a prática de parkour como esporte no município de Campinas. Nós sabemos que Campinas, por ser uma metrópole, ela precisa ter atitude de metrópole. E o parkour é um esporte que hoje cresce e é o próximo esporte olímpico. Isso já está definido, era para ser nessa Olimpíada, houve um problema. E assim como o skate entrou como de forma experimental, entra também o parkour, assim como o surf. Parkour é um tipo de atividade física inspirado no método natural de educação física. É, na verdade, um percurso para treinamento militar. Eu vejo que chegou o momento do estado de São Paulo, mais precisamente Campinas, tomar uma posição de poder reconhecer o parkour, que veio lá da França, hoje está ganhando o Reino Unido, toda a Europa, e pode também acontecer no Brasil. Todos os jovens, nós fizemos muitas reuniões com pessoas ligadas ao parkour. Normalmente eles migram do próprio skate, são pessoas voltadas a assaltos, lutas e artes marciais. Todos eles gostam do parkour. Uma série de movimentos físicos com a proposta de utilizar os elementos dos meios rurais e urbanos como obstáculos a serem ultrapassados. O modo de lidar com esses obstáculos, passando de um ponto ao outro, deve ser o mais eficiente possível. Nós estudamos a questão do parkour. No Brasil, nós já temos alguns estados com áreas próprias para essa modalidade, que nada mais é do que a pessoa se deslocar se utilizando do corpo de uma forma rápida e eficiente, com rolamentos, com saltos, equilíbrio. É uma forma de superar obstáculos, né? E aqui em Campinas nós já temos uma grande, muitas pessoas, né, que só cresce, só que eles estão fazendo, se utilizando de áreas que não tem nada a ver com o parkour. Eles se utilizam de locais onde se fazem o skate, campos de futebol, campos de areia, áreas de parque onde tenha situações que possa mostrar um certo obstáculo, então eles vão treinando de qualquer maneira. O vereador Marcelo Silva protocolou uma moção pedindo que o governo do estado de São Paulo libere imediatamente o retorno dos torcedores aos estádios de futebol de Campinas para os jogos envolvendo o Guarani e a Ponte Preta. Acompanhe. Entendemos que não faz mais sentido, né, deixar os estádios aqui no estado de São Paulo fechados sem públicos. Óbvio que seguindo todo o protocolo do governo do estado, seguindo também a capacidade, né, uma capacidade reduzida dos estádios,
estádio é um lugar aberto, né, onde você consegue muito bem deixar uma cadeira livre, né, uma ocupada. Então, assim, a gente vê que os espetáculos estão voltando, né, shoppings, restaurantes, onde são, óbvio, ambientes fechados, casamentos, e no estádio de futebol, que é um ambiente aberto, né, e que é uma diversão, né, para as pessoas realmente estão sentindo falta, que amam o futebol. Então, nada mais justo do que, de uma forma urgente, já regulamentar essa volta aos estádios. E ontem, o Comitê Científico do Governo do Estado de São Paulo autorizou a volta do público nos estádios de futebol, mas a partir do dia 4 de outubro. A capacidade será limitada para 30% neste primeiro momento, com o cumprimento de todas as normas sanitárias e de prevenção contra a Covid-19. Para ter acesso, o torcedor terá que apresentar o comprovante com esquema vacinal completo, ou seja, duas doses da vacina, Coronavac ou AstraZeneca ou da Pfizer, ou também a dose única da Janssen. Quem ainda não tiver concluído o esquema vacinal deverá ter tomado ao menos uma dose de vacina e apresentar um teste negativo com validade de 48 horas para o do tipo PCR ou 24 horas para os testes de antígeno. Olha só, o vereador Paulo Gaspar propôs a criação de uma frente parlamentar do empreendedorismo e inovação. Confira na reportagem de Michel Amorim. Para tratar dos interesses dos empreendedores e dos desenvolvedores de inovações para os diversos setores da economia de Campinas, o vereador Paulo Gaspar pediu a criação de uma frente parlamentar. Ela visa fomentar a questão do empreendedorismo, criar um ambiente de negócios onde a gente pode gerar emprego e trazer desenvolvimento socioeconômico para a nossa cidade. As frentes parlamentares, ao contrário das demais comissões da Câmara, são formadas por parlamentares e por representantes da sociedade civil. A gente estava fazendo várias comissões, inclusive há duas que eu coloquei aqui, como a desburocratização e a revogação de leis obsoletas, ela vem somar com essa frente parlamentar, porque a criação de empregos e a fomentação de um ecossistema de negócios depende necessariamente passar pela desburocratização ou simplificação da legislação, que é um dos grandes entraves para que isso não aconteça. De acordo com o vereador Paulo Gaspar, a frente terá sua atuação pautada nos termos do regimento interno da Câmara. Nós precisamos mudar, já falei isso aqui algumas vezes, a forma, a mentalidade do campineiro, do brasileiro, e fazer com que o empreendimento, o cidadão, ele queira empreender, né? Seja uma coisa natural. Hoje a gente tem a tendência de querer buscar um emprego, de querer participar de um concurso para ter uma garantia. Enquanto que nos países desenvolvidos, essa mentalidade é diferente. As pessoas já nascem perguntando o que, que eu vou fazer para empreender. Os vereadores da bancada do PSOL, Mariana Conte e Paulo Búfalo, protocolaram um requerimento pedindo a criação de uma frente parlamentar em defesa dos serviços públicos. A vereadora Mariana Conte justifica o pedido. Essa é uma questão permanente, né? As pessoas sabem, quem utiliza o serviço público sabe da importância do serviço público e sabe que tem muitos problemas. Mas a pandemia agravou essa situação, sobretudo na educação, na assistência, no atendimento às questões de violência, na saúde. A gente está tendo uma sobrecarga do serviço de saúde e, infelizmente, a resposta que os governos estão dando nos vários âmbitos, federal, estadual e municipal, é, na verdade, o contrário do que a demanda. É desmontar, precarizar, restringir. Então, a gente está enfrentando uma reforma administrativa que pode acabar com o serviço público a nível federal. Estamos enfrentando o PL 26 do Dória, né, do governo do estado de São Paulo, que também coloca uma série de ataques aos servidores públicos. E aqui em Campinas, nós também estamos passando por isso. A vereadora aponta ainda a situação do funcionalismo municipal como um dos destaques do trabalho que será realizado. Seja em termos da violência contra os servidores públicos, seja em termos do fatiamento dos serviços, a entrega para a gestão de OS, isso é sentido pela população
com a piora do atendimento, com a demora, com toda uma série de ausências que vão acontecendo num momento de grave inflação, de crise econômica, de achatamento da renda e dos salários. Então, a frente parlamentar é para fazer esse debate aqui na cidade, falar do impacto desses ataques e propor políticas, aumento de financiamento, contratação de pessoal, resistir também com relação a essas questões, dar visibilidade e pensar saídas para esse momento tão difícil que a gente sabe que está na vida de todo mundo e está todo mundo sentindo na pele. As frentes parlamentares foram criadas recentemente pela Câmara e têm caráter provisório e suprapartidário, com período de atuação, não podendo exceder a legislatura na qual foi criada. Olha só, e ontem a Comissão de Finanças e Orçamento, presidida pelo vereador Juscelino da Barbarense, comandou a 36ª audiência pública e debateu a redução dos percentuais cobrados a título de multa pela CETEC. A Câmara Municipal de Campinas realizou a 36ª audiência pública de 2021. O presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, o vereador Juscelino da Barbarense, falou sobre o projeto de lei complementar de autoria do Executivo, que reduz os percentuais cobrados a título de multa pela CETEC para atrasos no pagamento dos preços públicos e infrações contratuais. O tema foi realmente a redução das multas que existia já, né? Porque ao nosso ver um absurdo. Então hoje nós temos uma redução muito representativa. A gente não gosta de aplicar multa, né? Mas infelizmente ela tem que existir. Não existe multa de 20% quando a infração está 10%, 7%, 8% ao ano. Então é um absurdo, era uma penalização para as pessoas. Eu acho que ninguém atrasa porque quer, atrasa por necessidade e principalmente vindo dessa pandemia que acabou com, com a população. Então acredito que foi muito importante essa redução e espero que tenha atendido a expectativa de todos com essa audiência pública e que todos estejam satisfeitos com o resultado. Lembrando que o projeto de lei determina que a multa por atraso passará a ser de 2% por até 30 dias e 5% a partir de 30 dias sobre o valor do montante devido. Já as multas por infração passarão a ser de 10% do valor da mensalidade na primeira registrada, crescendo para 20% na segunda e 30% na terceira infração. Então hoje essa é uma redução muito representativa. E também ontem, na quinta-feira, a Comissão Permanente de Proteção e Defesa dos Direitos dos Animais, aqui da Câmara, debateu o retorno do atendimento do Castra Móvel no município. A Comissão Permanente de Proteção e Defesa dos Direitos dos Animais da Câmara de Campinas debateu o retorno do atendimento do Castra Móvel no município. Presidente da comissão, vereador Permínio Monteiro, falou sobre o assunto. Foi de extrema importância, né, essa conversa, essa explanação aí, para a população de Campinas, onde está nos assistindo, e sabendo que o Castra Móvel vai voltar em breve e trazer esse benefício aí da castração, tanto para os pets como para os gatos. É de extrema importância a castração para manter aí a população em ordem, né, do crescimento de procriar os animais da nossa cidade, e dizer que em breve teremos essa notícia de forma oficial, através do aplicativo. Mas uma das notícias muito boas também que tivemos é o ambulatório móvel. O ambulatório móvel veterinário que vai circular na cidade de Campinas. Então acredito que o ano que vem isso daí já estará funcionando e com certeza é uma grande conquista, né? Não só da Comissão de Defesa de Direitos dos Animais, mas também da Secretaria do Verde, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, através do secretário Rogério Menezes. O objetivo é esterilizar cães e gatos. Um ônibus adaptado com médicos veterinários vai nos bairros prestando serviço. Inclusive, o senhor é um defensor dessa causa, né, que envolve os animais, vereador Permínio. Eu gostaria que o senhor falasse a respeito de um tema também que foi debatido, que eu particularmente achei muito interessante, que é a prevenção, né? Até foi citado. Não, a nossa ideia é que o animal não chegue ao hospital, que ele precisa, logicamente, de toda essa preparação, toda essa prevenção. Gostaria que o senhor falasse um pouco sobre isso também. Muito bem a sua fala. Realmente, eu até coloquei ali junto ao veterinário Palancelmo, onde você faz a prevenção e permite que a pessoa não precise ir no hospital veterinário aqui no nosso município, mas sim o hospital, o ambulatório móvel,
veterinário vá até a pessoa, né, ao animal que está precisando naquele momento. E ali, às vezes, como foi falado, às vezes não é uma coisa muito grave. Pode ser feito ali uma prevenção, prevenindo de acontecer alguma coisa pior no futuro. Hora de falarmos de Campeonato Brasileiro da Série B, porque neste fim de semana as duas equipes entram em campo. Amanhã, 9 horas da noite, o Guarani enfrenta o Coritiba fora de casa. Duelo muito complicado, hein? O Bugre, neste momento, é o quinto colocado com 41 pontos. E o adversário de amanhã, o Coxa, é o líder da competição com 49 pontos e muito próximo de conquistar o acesso. Então, parada dura para o Guarani, mas que tem oportunidade de tirar pontos do líder da competição. E no domingo, 6h15 da tarde, é a vez da Ponte Preta entrar em campo, recebe no Moisés Lucarelli o Brasil de Pelotas. A Macaca é a 14ª colocada com 29 pontos e a equipe gaúcha é a lanterna da competição com apenas 16 pontos, só duas vitórias conquistadas, então a Ponte é a favorita e precisa da vitória para embalar de vez na competição e deixar a zona de rebaixamento para trás. E claro que na segunda-feira a gente mostra tudo sobre essas duas partidas, entre Ponte Preta e também Guarani. Sexta-feira de tempo estável, com o sol aparecendo durante todo o dia. Amanhã a nebulosidade aumenta e no domingo o sol também aparece entre nuvens e há possibilidade de chuva. Então, neste fim de semana, o sol aparece, mas deixe de lado aí o seu guarda-chuva, que talvez você precise, hein? Sobre as temperaturas, calor reinando neste fim de semana. Sábado, mínima de 17 e a máxima pode chegar aos 30 graus. No domingo, mínima também de 17 e a máxima de 32 graus. Fim de semana batendo a porta, então é hora de sabermos as dicas do que fazer. Tem teatro, exposição, show e filmes no cinema. A partir de agora, fique com a Agenda Cultural. Olá, Agenda Cultural no ar. E olha só, tem vários filmes chegando nas telonas e tem para todos os gostos. Então se programe com a gente, olha aí. Para as crianças tem animação, A Abelhinha Maia e O Ovo Dourado. Ela e o amigo Willy estão sempre aprontando e levaram uma tremenda bronca da rainha, que pediu para eles ficarem um pouco sossegados. Mas essa dupla parece ter um imã para atrair grandes aventuras. A Abelhinha Maia e o Ovo Dourado. Agora, para os amantes de terror e suspense, tem A Casa Sombria. Beth era casada com Owen e eles viviam juntos em uma casa bela, à beira do lago. Para sua surpresa, ele morre de uma maneira inesperada e deixa um misterioso bilhete. Sozinha e isolada, ela decide investigar o passado do marido e descobre um estranho fascínio de seu ex-companheiro falecido. O terror continua com A Chorona. Décadas após um conflito armado, um general aposentado foi acusado de genocídio. Por falta de provas, o tribunal anula o julgamento e a população indignada faz uma vigília diante da residência dele. O longa foi indicado ao Globo de Ouro desse ano. Está no passado. A Chorona. Já no brasileiro A Garota da Moto, Joana, uma jovem mãe que trabalha como motor girl, descobre acidentalmente uma fábrica em que mulheres refugiadas são exploradas como escravas. Agora, ela precisa enfrentar os bandidos e libertar essas mulheres. Garota da Moto. Já no Ritmo do Coração, conta a história de Rubi, que é a única pessoa a escutar em uma família de surdos. Além dos conflitos relacionados à juventude e os dilemas familiares, surge uma novidade em sua vida, o canto. Together.
Em A Dona do Barato, Peixe é uma tradutora policial especializada em escutas telefônicas para a unidade de antinarcóticos. Um dia, enquanto escuta os traficantes procurados, ela descobre que um deles é filho da mulher que cuida da mãe dela. Ufa, quanto filme bom, hein? E olha, tem dica de teatro também. Confira. No sábado, às 9 da noite, tem Emerson Ceará, também no Teatro Iguatemi Campinas. Ele vai apresentar o espetáculo Sem Freio, que reúne de tudo um pouco. Muitas risadas garantidas. No Museu da Casa de Vidro de Campinas, que fica dentro do Lago do Café, no Taquaral, a exposição Narrativas e Olhares Singulares. Várias obras de estudantes do ensino infantil e fundamental de Campinas. A mostra vai até o dia 20 de outubro, com entrada gratuita e estacionamento no local. Seguindo para o encerramento das dicas dessa edição, tem música boa. Sábado, às 8 da noite, tem o tributo ao Queen. O show vai ser no Teatro do SESI Campinas. A entrada é gratuita e para saber como retirar o ingresso, ligue 3772-4169 ou pelo site www.sesesp.org.br. E na próxima quinta-feira tem Pedra Letícia em Campinas, no Teatro Iguatemi. O show vai ser às 9 da noite. Uma banda de rock formada em 2005 na cidade de Goiânia. E essas foram as dicas de hoje. Na próxima sexta-feira eu estou de volta. Até mais. Tchau, tchau. O Câmara Notícia fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia e audiência. Continue na TV Câmara Campinas. Ótimo fim de semana. E nos vemos na segunda-feira, ao meio-dia. Até lá. Tchau, tchau.